Justiça, no caso Kelton Marques. Nesta quinta-feira, vai fazer 2 meses da batida que matou o motoboy no Retão de Manaíra. E o motorista do carro que provocou o acidente segue foragido. No cruzamento onde aconteceu o acidente, há quase 2 meses, a classe dos motoboys se uniu para chamar atenção e pedir justiça. Nosso protesto aqui é a solicitação de uma resposta, onde a gente vem pedindo que o secretário de Segurança Pública tome as providências devidas, peça ao delegado para tomar as providências possíveis para ser feito. Na real mesmo, eu não vi nenhuma diligência de polícia procurando, tá entendendo? Mas eles dizem que estão trabalhando, tem dado uma garantia para mim que vão prender Juan Macario, entendeu? Mas a gente está aí na espera, né? A justiça negou o pedido de revogação de prisão preventiva solicitada pela defesa de Juan Ferreira de Oliveira. A prisão foi decretada 1 dia após o acidente e desde então Juan está foragido. Agora, a defesa solicitou um pedido de habeas corpus, mas a justiça ainda não divulgou o resultado. O inquérito vai ser finalizado e a polícia vai contar apenas com denúncias do paradeiro de Juan. Não precisa ser só aqui em João Pessoa. Em qualquer lugar do Brasil, se houver a denúncia, o delegado me disse que ele seria preso, né? Mas a gente fica meio desacreditado porque já passou 60 dias, já está se passando 60 dias, né? De acordo com o pai de Kelton, o que ele mais queria ter não vai ser possível, o filho vivo. Então agora é só luta para que o suspeito seja preso. Todo mundo que faz uma infração, comete uma infração, é passível de uma punição. Então, ele se apresente e que pague pela punição dele. O Kelton não volta mais, mas a sociedade cobra por justiça. E cada vez que acontece um protesto como esse, é justamente essa cobrança nas investigações. Nós tentamos contato com o delegado que é responsável pelo caso, mas ele não atendeu às nossas ligações. Nós também procuramos a assessoria de imprensa da Secretaria de Segurança Pública, que nos prometeu enviar uma nota informando sobre o caso, mas até agora nós não recebemos também nenhuma resposta. Eu vou conversar agora.